A vida inteira eu sofri com regulagem de câmbio. Porra, e numa aula aqui da prática de 30 minutos, o cara ensinou a regular o câmbio. Eu falei, pô, não é possível. A vida inteira sofrendo pra fazer isso aqui. E é tão simples pra regular um câmbio. Olha, eu era vendedor, trabalhei já em produção, fiz engenharia, estudei 5 anos em engenharia. E aí eu perdi meu emprego no início da pandemia e decidi fazer o curso profissionalizante aqui. Diz que a gente vai ficando mais velho e vai procurando ir para uma área que a gente gosta de trabalhar, né? E aí eu vim fazer o curso. Gera um pouco de expectativa, você fica meio apreensivo, né? Porque, pô, você já tem uma família, já tem filho, você vai mudar totalmente o seu rumo ali. Então gera um pouco de apreensivo. A gente fica meio apreensivo, mas, porra, eu tô contente, cara, sabe assim? Eu tô meio... Pô, quero ir, quero arrumar alguma coisa pra fazer, eu quero trabalhar, porque... Se você é muito tempo numa profissão que às vezes tá meio desgastada, você não tem mais aquele ânimo, né? Agora eu tô, cara, tô aqui querendo sair e pôr em prática o que eu aprendi aqui. Terminei minha faculdade, tá em torno de mais ou menos uns 8 anos. Nunca mais imaginei estudar, fazer curso nenhum. E aqui eu vinha todo dia de boa, tipo, animado pra fazer o curso, porque é o que eu gosto de fazer. E a gente, eu encontrei mais 2 ou 3 pessoas fazendo curso comigo no mesmo sentido que eu. Era um ramo totalmente diferente, viu que com o passar do tempo, pô, acho que vou tentar procurar fazer alguma coisa que eu gosto. Se planeja certinho, faz o planejamento certinho das coisas. E tem que entender que vai começar pequeno, devagar, porque o mercado de bike tem muita peça, muito diversificado, então você tem que entender que você vai começar pequeno, mas que dá certo, cara, que tem que dar certo. Se a gente tá começando pelo melhor e pelo o que é correto, se especializando para fazer o serviço corretamente, né? Então tem que vir sim, cara, tem que se planejar e fazer.